Oi pessoal, tudo bem? Boa tarde a todas e todos que estão aqui presentes. Eu sou o Breno, sou mestre em filosofia pela Ux, é, estudo russo algum tempo, mas hoje não irei falar somente de Rousseau, Hoje vou apresentar para vocês, talvez vocês não conheçam, uma socióloga muito interessante, muito desconhecida chamada Harriet Martineau. Ambos é, têm uma questão muito interessante. Tem, existe uma questão que os conecta, por isso que eles estão aqui no mesmo texto, na né, mesma apresentação essa questão é a observação e a descrição dos costumes de povos distantes, tá? E eu vou fazer o uso de um texto aqui justamente para que é a ferramenta, né, para para não me distanciar muito da questão de uma maneira mais é, organizada. Vamos lá e daí eu vou comentando, tá bom? É, o objetivo, então, desta fala é realizar uma reflexão sobre a evolução do pensamento crítico. Acerca dos relatos de viagens e da observação dos costumes, a partir de um recorte bibliográfico protagonizado pelo genebrino Jean-Jacques Rousseau e pela socióloga inglesa Harriet Martineau. Rousseau possui um papel bastante importante no que se refere à crítica dos relatos de viagens e no anseio pelo aprimoramento da prática da observação e descrição dos costumes de povos distantes. Rousseau, apesar de não possuir uma obra específica sobre o assunto, Desenvolveu importantes reflexões sobre o tema no discurso sobre a origem, no discurso sobre a desigualdade, no ensaio sobre a origem das línguas e também no Emílio. É, obras que muito influenciaram o desenvolvimento das ciências humanas. Então, a gente vai estar tá passando por duas, é, por duas perspectivas acerca de como que se descreve os costumes, justamente porque a gente está partindo aqui de um recorte da Europa que um, inferioriza os seus países colonizados, né? Os seus as, as nações colonizadas até então não nações, até então não sujeitos, né? E, e lá e desde a época de Rousseau, desde o século XVIII e até muito antes, século XV XVI, quando se tinham esses relatos de viagem, como vou falar aqui quando estiver lendo o texto novamente sobre é, a descrição de viagem de, de dos costumes feitas por viajantes, esses que vinham aqui para pegar espólios dos, do, desses países, né? desses continentes, é, tínhamos é, exercícios de inferiorização realizadas por esses, por essas descrições que faziam com que se tivesse uma visão distorcida desses povos e não uma e não uma visão acerca dos seus costumes enquanto tais, se é que isso pode ser possível para um observador externo, né? Mas é justamente isso que a antropologia e a sociologia buscam desenvolver até hoje, mesmo existindo desacordos entre as suas metodologias. Né? Martineau, então, essa, essa socióloga, por sua vez, na obra Como Observar, Morais e Costumes, é uma obra de 1838, protagonizou uma empreitada de observação e descrição como nenhum havia realizado antes. A obra, pouco difundida no meio acadêmico, se empenha como uma espécie de manual que pretende responder justamente às provocações de Rousseau e que objetivamos nesse texto. O que é preciso para observar e descrever as maneiras do outro? Como desempenhar essa função quando estamos a tratar de costumes distintos, relativos a povos distantes? Responder a essas perguntas é também encontrar maneiras de considerar, de, de, de considerar diferentes costumes sem dar margem a possíveis preconceitos e parcialidades. Claro que quando eu coloco aqui que ela pretende responder às provocações de Rousseau, isso é uma, é uma coisa que estamos presumindo, tá? Ela cita Rousseau, ela até cita Rousseau no, no, no livro como observar morais e costumes. Mas é uma, é uma observação política, e não a partir da antropologia, e não a partir da, da parte onde Rousseau é mais é, claro a respeito da, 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 das suas observações acerca deste tema, que é na nota 10 do segundo discurso, discurso sobre a desigualdade. Né? Os relatos de viagem que aqui, que aqui nos referimos surgem a partir das grandes navegações do século XV e XVI, e por se tratarem de histórias contadas por homem. Popularmente conhecidos como aventureiros, e que milagrosamente voltaram sãos e salvos para as terras europeias após viagens muito difíceis, rapidamente essa li literatura se tornou bastante difundida entre o povo europeu. Vejam só, eles eram considerados heróis. Né? Que se interessava muito, então, em conhecer, essa, a população leitora desses, desses relatos se interessava muito em conhecer os detalhes pitorescos. Dos costumes né, e das aventuras europeias do novo mundo. Desde os frutos a animais desconhecidos até os costumes daqueles que tomavam por selvagens ou por bárbaros, bárbaros povos vistos com estranheza e receio. Civilizado: quem que era civilizado? Somente aqueles que descreviam os outros. Né? Então, esses relatos compilavam informações sobre povos que viviam isolados em continentes distantes. Da civilização europeia, como aqui no Brasil ou também nos povos africanos, e não raramente o povo observado era tratado de forma inferiorizada e muitas vezes jocosa. Pela notável popularidade desses escritos, não demorou até que pensadores fizessem críticas aos mesmos, propondo soluções para que a prática da observação pudesse realmente contribuir para a formação de conhecimentos seguros sobre costumes tão distintos e tão distantes. Então a gente pode até no século XVIII mesmo e pegar um dos, do, um dos teóricos que é muito influente a, a obra do Rousseau é muito influente que é o Buffon ele tem um momento em que ele fala que os povos da América se assemelham pela feiura para vocês terem uma ideia da forma como isso era tratado né? ou também no Plínio Antigo que é ainda do século I Plínio Antigo não Plínio o Velho, Plínio o Velho mas que ele é dos antigos, né? e ele fala que uh, não sabe se povos de nações distantes podem ser um, considerados humanos, né? para vocês terem ideia. Claro que nessa época, a ideia de história ela era muito relacionada com fantasias ainda, né? era uma espécie de fábula misturada. Se vocês lerem a história natural do Plínio ou Velho, vocês entenderiam o que eu estou falando. Antes do advento da antropologia e da sociologia, como ciências autônomas, a observação e a descrição dos costumes de povos distantes e isolados já era algo difundido, sendo inclusive uma, uma literatura bastante popular. Isso que eu já tinha até falado. É, na primeira metade do século XIX, as ciências sociais estavam dando os primeiros passos para a sua formação enquanto ciências autônomas. Desculpe. Sobretudo Ainda não haviam metodologias definidas que pudessem ditar formas de descrever os povos e as nações, seus costumes, suas formas de ser, etc. Depois, claro, com o advento da sociologia e da antropologia, talvez as obras que poderíamos citar e que fazem avanços consideráveis acerca disso, acho que temos Durkheim com as regras do método sociológico e também os argonautas do Pacífico Ocidental, do Bronislaw Malinowski. Né? Também temos o Franz Boas, temos a Ruth Benedict tem estudos interessantes a respeito disso. É, entretanto, foi Martineau que escreveu de maneira mais clara e direta. Os poderes da observação podem ser treinados. Rousseau havia preconizado algo semelhante no Emílio. Ele fala o seguinte, cito: tudo o que se faz com razão deve ter suas regras. Consideradas como parte da educação, as viagens devem ter as suas as viagens, quero dizer, né, a descrição dos costumes a parte, feitas a partir das viagens. Né? Fim de citação. Não podemos ter certeza se, se Martineau bebeu diretamente das provocações russonianas, mas é possível afirmar que o conjunto de afirmações de ambos os autores reserva questionável importância. Agora farei uma citação longa de Martineau. Vou até tomar um gole d'água para isso. Cito Martineau. Inclusive, essa obra... Observar como observar morais e costumes se encontra já traduzida para o português, tá bom? É por uma editora independente, uma professora lá da Universidade Federal de Juiz de Fora, Fernanda Alcântara. Cito Henry Martineau: "O observador de homens e costumes permanece tão necessitado de preparação intelectual quanto qualquer outro estudante. Isso não é de fato geralmente suposto, e uma multidão de viajantes age como se não fosse verdade." Do amplo número de turistas que anualmente navega de nossos portos, não existe provavelmente um que sonharia pretender fazer observações de qualquer assunto de pesquisa física, dos quais ele não entende nem mesmo os princípios. Se, sobre seu retorno ao Mediterrâneo, o despreparado viajante fosse questionado sobre a geologia da Córcega ou as contribuições públicas do Palermo, ele replicaria: Ó, oh, eu não posso contar nada sobre isso, eu nunca estudei geologia. Eu não sei nada sobre arquitetura. Mas poucos, ou nenhum deles, fazem a mesma confissão sobre a moral e os costumes da nação. Todo homem parece imaginar que ele pode entender os homens num relance. Ele supõe que é suficiente estar entre eles para conhecer o que eles estão fazendo. Ele pensa que olhos, ouvidos e memórias são suficientes para as morais, embora eles não se qualificariam para observação botânica ou estatística. Ele se pronuncia com confiança sobre os méritos e a condição social das nações entre as quais viajou. Nenhum receio o leva a dizer: eu não posso dar a você poucas informações sobre as pessoas que eu tenho visto, eu não estudei os princípios morais, eu não sou juiz de costumes nacionais. Fim de citação. Essa é uma provocação que se encontra muito presente nas reflexões russonianas no segundo discurso, na qual eu irei fazer um pequeno pulo aqui, como. Para fazer também uma citação a Rousseau, na qual ele faz uma provocação de como que poderia ser a descrição dos costumes, a observação e a descrição dos costumes, caso esses viajantes não fossem só esses quatro tipos que ele cita. Ele fala o seguinte: ó, há somente quatro tipos de homens que fazem longas viagens. Os marinheiros, os mercadores, os soldados e os missionários. Ou seja, todos aqueles que fazem descrições acerca dos costumes nessa época, fazem isso a partir de uma, de uma habilidade secundária, de uma função secundária. Né? E também e de uma maneira muito jocosa. Né? Vamos fazer uma citação agora do segundo discurso, na qual ele faz a provocação que a gente presume ter aberto os olhos de antropólogos e sociólogos, inclusive é uma citação feita por Lévi-Strauss, é, num artigo que é publicado no Antropologia Estrutural 2, na qual é intitulada Rousseau, fundador das ciências do homem. O que é muito interessante até que tem um professor da, da Unicamp, que é o Oscar de Almeida Marques, né, que ele fala uma, ele faz um questionamento muito interessante, que ele fala Rousseau fundador das ciências do homem, só que põe um ponto de interrogação no final, né? porque ele quer presumir, de certa forma, que o que o Lévi strauss não entendeu exatamente o que, que o o que, que o Rousseau estava colocando, afinal, ele via a, histórica, a história de uma maneira linear, né? coisa que os antropólogos do século XX já não fazem, inclusive o Citamos o Rousseau, então. Suponhamos um Montesquieu, um Buffon, um Diderot, um Condilat, ou homens dessa têmpera, Realizando, com o intuito de instruir seus compatriotas, a mais importante de todas as viagens, e que deve ser feita com mais cuidado, observando e descrevendo como ninguém todas as regiões selvagens. Suponhamos que esses novos Hércules, ao regressarem dessas excursões memoráveis, escrevessem em seguida, com gosto, a história natural, moral e política do que tivessem visto. Então veríamos surgir de sua pena um novo mundo. E aprenderíamos a conhecer o nosso. Então, esse distanciamento do olhar é uma coisa bastante importante, inclusive para a perspectiva que é desenvolvida depois para o Lévi quando vai fazer essa citação ao, ao Rousseau. Né? Inclusive, tem um, tem um artigo muito interessante do Mauro, Mauro Bandeira de Arco Júnior, que é O Olhar Distanciado, que é sobre a questão etnográfica em Rousseau também. Hum, seguindo, Rousseau, por sua vez. Desculpe, mas a janela aberta pelo autor nos conecta diretamente ao ponto que pretendemos chegar nesta breve investigação. O que confere capacidade de um viajante na prática descritiva dos costumes? O que tornaria capaz de manter livre, de manter-nos livres de preconceitos que poderiam invadir a sua, sua escrita a fim de inferiorizar o outro, ou seja, fazer uma uma fala et etnocêntrica a respeito dos outros povos. Né? E é refletindo sobre essas problematizações que voltemos à, à afirmação de Martineau: os poderes de observação podem ser treinados. A ideia nos remete precisamente a Rousseau, que, além de trazer provocações referentes à observação e à descrição dos costumes, também havia afirmado a importância da criação de regras que pudessem ser seguidas por viajantes em seus relatos. A Martineau ela faz uma viagem para a América do Norte, onde ela faz um estudo sobre a democracia. Né? O, o, o Rousseau, a partir de ter feito essa instigação, ele não fez viagem, tinha problemas de saúde que não permitiam que ele fizesse uma viagem como essa. E a Martineau, apesar de ter, inclusive, até deficiente auditiva, protagonizou uma viagem como essa para fazer então, uma, uma, um estudo sociológico sobre, sobre, a, sobre a América. No ano de 1837 e depois de 1838, quando ela está voltando, ela escreve esse livro Como observar morais e costumes. Tem, Tem mais um minutinho. Tá certo. Eu vou fazer mais uma uma estação agora, uma estação mais breve da obra de Martineau para para a gente. Poder refletir a respeito disso. Ela fala o seguinte: enquanto viajantes generalizam sobre morais e maneiras tão precipitadamente quanto eles fazem, provavelmente será impossível estabelecer uma convicção geral de que nenhuma nação civilizada é melhor ou pior. Enquanto os viajantes continuam a negligenciar os significados seguros da generalização, e aqui eu abro um parêntese, que percebo quando ela fala "significados seguros da generalização". Percebam que a proposta dela é justamente fazer ciência, num momento que as ciências humanas ainda não existem, as ciências sociais ainda não existem. Né? Então, se a gente está tentando fazer trazer significados seguros de generalização, é a mesma coisa que no século e XVIII estavam tentando fazer com as ciências físicas né? tentar pegar. Hum, um, fenômenos é, particulares para fazer generalizações seguras. Né? E essas generalizações elas só podem ser feitas a partir de um método. Né? E um método, obviamente, aqui ele vai ser indutivo, porque ele parte a partir de fenômenos uh, específicos. Né? Aqui fica bastante evidente que as generaliza generalizações compostas pelos viajantes desqualificados para a função carregam consigo o poder de promulgar noções de Distorcidas a respeito dos costumes observados, o que inclui também a generalização de comportamentos que podem pertencer a indivíduos isolados e que não necessariamente deveriam representar uma nação ou povo. Bem, eu não vou poder continuar muito, uh, muito sobre o meu texto, mas quero dizer que a perspectiva a ser uh, superada aqui é justamente o etnocentrismo, né, e que esse meu texto aqui. É, ele, ele é inspirado em outro texto que eu escrevi e que vai ser publicado no próximo mês na revista CS Online, quem quiser, quem quiser acessar. Ele é um texto que também fala sobre Rousseau e Martineau e fala algumas coisas que estão aqui também. E aproveito também a convidar vocês, aqui na, na revista Controversa, aqui da Unicinos, eu publiquei no último mês, um, na última edição, um, um artigo sobre o método conjectural de Rousseau, então, também fica o convite para vocês lerem. Muito obrigado, pessoal. Então, eu agradeço uh, ao, ao Breno pela apresentação e abro agora para as questões. Se alguém tiver algum questionamento para fazer. Colega. Bom, Breno. Uh, eu queria perguntar: é, observando como as conjecturas hipotéticas do Rousseau, principalmente no segundo discurso, e sabendo que ele faz, às vezes, comentários até positivos, e não faltam preconceitos em Rousseau, né, em várias partes, mas faz, às vezes, comentários positivos a respeito de, dos comportamentos observados em outros povos, geralmente por Buffon, ou às vezes até em observações do Montaigne, né, principalmente os Caraíbas e na, na condução da, da criação dos filhos para boa saúde, etc, etc. Mas como tu vê uh, na perspectiva de que Russo está fazendo essa esse desenvolvimento humano hipotético que para todos os efeitos é sequencial, mas ainda assim é sempre o desenvolvimento de potências, ou seja, a civilização que nós temos não precisava ser desse jeito. O que quer dizer que nem por isso outras civilizações diferentes são mais ou menos se tu já vê isso como o início do descolamento desse etnocentrismo, se tu vê nisso, em Rousseau, como algo deliberado, ou é simplesmente uh, a gente poderia estar tá jogando isso para aquela velha história do, da, da acusação de saudosismo do Rousseau selvagem Selvagem, né, que eu pessoalmente não concordo muito, mas que é a, surge em alguns comentadores. Né? Uhum. Mais alguma questão? Cara, uh, parabéns pela apresentação, tá? Uh, muito, é legal, né? A gente poder ter né, um evento desse, essa, essa interlocução entre diversas áreas do conhecimento, assim, tra né, trazer filosofia, trazer antropologia. E justamente nesse sentido, uh, te ouvindo falar, uh, me veio à mente uh, muito a ideia do perspectivismo e do multinaturalismo do Viveiros de Castro. Né? A gente estava falando muito sobre essa questão, né? De, de, de de construir pontes, né, construir né, novos padrões e novas perspectivas epistêmicas, eu acho que é muito interessante para uma pesquisa que, que visa analisar assim, os limites e as possibilidades da civilização, a gente pensar também nos limites e possibilidades da própria humanidade. Né? Porque um dos debates que mais permeiam, pelo menos no meu campo, que é os direitos humanos, é justamente o conceito de humano. E, e, o, e a partir do perspectivismo, né, que é que a pesquisa que o, o, o Viveros de Castro desenvolve com o povo aral na Amazônia, né, sobretudo no Metafísicas Canibais, depois no, no perspectivismo e multinaturalismo na, na América Indígena, uh, eu acho que tem muitas coisas que podem ser casadas com o estudo né, que tu traz da Martino e do, e, do, e do Rousseau, para a gente analisar justamente as possibilidades uh, e os limites e as possibilidades do conceito de humano a partir dessas conjecturas, né? então acho que fica aqui a dica, né, de repente para né, para posteridade de fazer uma conexão, né, fazer um, um estudo bem transmoderno, né, um estudo bem bem de fronteira mesmo, né, fazendo essa conexão, né, viver Viveiros de Castro e, né, e e a partir né e, a, e trazendo esse esse aporte da da antropologia brasileira que é muito importante né? E, e fica também essa, essa justamente essa, essa ideia assim, de como se, se os, os limites das, acerca dos limites das possibilidades do conceito de humano né? se isso não deveria ser talvez melhor enfrentado qual é como tu pensa essa questão né? sobre, sobre o, o sujeito aqui não vamos nem falar sobre o sujeito de direitos beleza vamos falar sobre o, o próprio a ideia própria do conceito de humano aí né, as suas até as suas próprias falibilidades a partir do, do do próprio estudo de Rousseau que em tese talvez poderiam até ser superadas ou poderiam ser uh, analisadas sob um outro prisma a partir do viveiros de Castro beleza Nossa. mais alguma questão então pode responder muito bem eu acho que vou acabar misturando um pouco a minha resposta às questões de vocês dois, assim. Eu, eu agradeço os comentários também. É, primeiramente, é, a respeito dessa dessa visão conjectural que é que é tratada pelo Rousseau, eu acredito que eu acredito que essa questão ela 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 está muito num, num primeiro momento da análise do, do, do humano do humano em estado de natureza, assim, né? Porque quando a gente tem o humano socializado, né? O, o, o ser humano já vivendo a política, né, da a perspectiva antropológica que perpassa para a política no Russo, a gente já tem a gente já tem o homem incursionado na história, né, e esse homem esse esse homem histórico ele já está atento aos fatos, não é por isso que ele é por isso que ele vai estar tá tratando de revoluções, assim, né, então essas civilizações, assim, né, e agora eu até acabo hum, entrando na na, na resposta o outro colega é, que sabe o que, que que eu diria que temos um a, a noção que o que é desenvolvida pelo só a partir da história da, e das, das civilizações ela ainda é muito linear né então se a gente tivesse como fazer uma interface com algum autor brasileiro eu acho que seria o Darcy Ribeiro que o Darcy Ribeiro a, a, naquele, naquela obra dele que acho que é acho que é antropologia das civilizações não tem não tem um história das civilizações não me lembro, ele, ele faz uma. Ele, ele, tra... ele trata tanto do Engels quanto o. Eu não vou me recordar aqui, mas é, basicamente hum, ele tem uma visão linear, e apesar de ele estar, tá, apesar do Rousseau estar tá, tá querendo ressignificar essa noção de povos civilizados fora daquele, daquela, daquele quadrado civilizatório que é tratado pelos europeus, ele não consegue se desvincular totalmente disso, né? Então ele ainda fala a partir, principalmente até no, no ensaio sobre a origem das línguas, ele deixa muito claro que ele tem uma noção sobre selvagem, sobre bárbaro e sobre civilizado. E o civilizado ele tá justamente nos padrões, nos padrões europeus de concepção do que que é a civilidade, né? Então, mas eu agradeço inclusive a tua a tua incitação ao Viveiros de Castro que eu não li ainda, né? Então, de repente, pode ser uma oportunidade de estar fazendo conexões. A ideia de estar trazendo a Martineau para o Papa é justamente para tentar é, trazer à frente uma autora, mulher, que não que também não é muito conhecida no meio acadêmico, e poder estar trazendo também é, essa perspectiva. Né? Mas é isso. Não sei se eu respondi. Acho que ficou um pouco confuso, né? mas tudo bem.